Bom, esta caixa está pesada. Desta vez, trago-te aqui uma grande novidade. Uma marca de comida que, na minha opinião, é a melhor comida congelada que existe no mercado nacional. Obviamente estamos a falar em Portugal, no entanto, neste vídeo vou-te falar muito acerca desta comida e o porquê que eu não compro outro tipo de comidas e sim esta. Em muitos outros posts, como no Instagram e no Facebook, eu já tenho vindo a falar um pouco acerca destas mesmas comidas. No entanto, o melhor mesmo é ficares aqui atento a ver este vídeo. Olá meus amigos, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Aquário Família Simples. Para aqueles que são novos aqui no canal, o meu nome é Pedro Ferreira, então seja muito bem-vindo. Se ainda não for subscrito no canal, faz-o agora, porque vamos falar muito acerca do nosso hobby. E a minha intenção aqui é promover a nossa aquariofilia. No entanto, eu vejo que há muita gente a fazer-me grandes questões nas redes sociais, nomeadamente no Instagram e no Facebook. E uma vez que eu estou aqui a apresentar esta comida, eu quero te dizer que, primeiramente, eu não vendo estas comidas, mas mais tarde, num outro vídeo, eu vou-te dizer que podes comprar este tipo de comidas e teres 10% de desconto no imediato. No entanto, eu vou-te falar desta marca que é a Gama, um produto da Tropical Marine Center, e para quem não conhece esta marca, a Gama é a única comida congelada que tu podes dar em segurança. E porquê? Deves estar tu a perguntar aí desse lado. Então, imagina tu que gostas de dar bulldorms aos teus peixes, mas tens receio que podem ser contaminados por parasitas, bactérias ou outros micro-organismos que sejam nocivos para os teus peixes. No entanto, a única marca que podes dar em segurança esses mesmos bulldorms, seja bulldorms, tubiflex ou mesmo larvas brancas ou larvas pretas, tu tens sempre a possibilidade de poder dar sem estares preocupado que os teus peixes vão ficar doentes. Então, existe sempre aquelas questões que me colocam em mensagem: Pedro, os meus peixes ficaram doentes porque eu dei bulldorms. E muitas outras vezes, em conversas eu com amigos, aqui que partilham o mesmo hobby que eu, em que me dizem que não dão bulldorms porque pode mesmo contaminar os peixes. Entretanto, eu quero dizer que em tempos anteriores eu cheguei a fazer um vídeo acerca mesmo desta marca que eu nunca pensaria alguma vez que pudesse apresentá-la. No entanto, eu quero dizer que esta comida é toda irradiada com raios gama. O que é que isto quer dizer? É uma comida, entre aspas, esterilizada, onde tudo o que é bactérias, parasitas ou micro-organismos, eles são completamente destruídos, mortos por estas irradiações. Então, tudo o que seja bulbworms, tubiflex, por exemplo, larvas brancas e vermelhas, como eu disse anteriormente, já podes dar em segurança aos teus peixes, porque a irradiação matou tudo, mantendo a mesma qualidade da comida, estável e com garantia de qualidade. Isto é, olha, como diz aqui, ok? Não se consegues ver? Aqui. No entanto, é uma comida super segura e é isto mesmo que eu te quero mostrar. Porque mesmo que tu já tenhas visto este mesmo tipo de comidas em loja, eu sinceramente nunca vi a gama toda como eu tenho aqui. Portanto, está na altura de te apresentar o que é que existe na marca Gama. E eu espero mesmo que as lojas comecem a ter este tipo de comidas mais variadas e comidas com qualidade. Que não seja sempre aquelas mesmas comidas e que possa, nós, tu e eu, que sabemos que, qual é os problemas que pode causar, então nunca compramos esse tipo de comidas porque sabemos os riscos que os nossos peixes podem correr. Então vou-te mostrar primeiramente esta mesma embalagem da Tropical Kinet. É uma comida que eu dou bastante aos meus peixes. Vocês sabem que eu tenho peixes sul-americanos e isto é tipo um mix, não é? Que traz bulbworms, otífers, ciclopes, tubiflex e depois tem um mix de várias artémia, com missis, dafínia e tudo moído. E esta comida é das minhas preferidas que dou aos meus peixes. Não sendo só aquela, mas também os misis. Como, olha, esta é o tal tubiflex, eu dou sem qualquer problema o tubiflex aos meus peixes. Não existe qualquer risco. Depois existe uma que é a artémia,
enriquecida em ômega 3. Esta não existe em mais nenhuma comida congelada, a não ser da gama, enriquecida em ômega 3. Depois tens aqui os bulbworms, os minis, que, por exemplo, para peixes pequenos, como neons, outros tipo tetras, nariz de bêbado, rasboras, por exemplo, peixe em crescimento, tens os bulbworms minis. Depois também tens os normais, deixa-me ver onde é que eles estão, estão por aqui. Ora, estão mesmo aqui para baixo desta vez. Não digas que eu... não interessa. Está por aqui. No entanto, também tens a artémia com alho, tens os mísis com alho, depois tens mexilhão picado, também não existe outra marca com mexilhão picado, por exemplo. Ora, eu aqui à procura e mesmo aqui à mão, os bulbworms normais. Repara só nos bulbworms normais. Eu pus aqui, fiz aqui um pequeno vídeo que eu vou-te mostrar, em que os bulbworms de uma marca normal, assim digamos, para os bulbworms desta marca da gama. Vi aqui o vídeo e repara só no tamanho dos bulbworms, a grande diferença que existe. Agora que viste o vídeo dos bulbworms, vês uma grande diferença dos bulbworms de uns para os outros, não é? Esta tens aqui, olha só o tamanho dos cubos. Repara no tamanho dos cubos. Bem grandes. Este é de paradiscos. Também é uma comida bastante completa. Paradiscos. 100% congelado. Comida... deixa ver o que é que está aqui. Esta comida é top. Olha, só para tu teres noção, aqui há cerca dos bulbworms. De uma outra marca para os bulbworms da gama, repara só no peso. Eu fiz aqui questão de pesar para tu veres o tamanho de um cubo para o outro. Olha só a diferença. É diferente, não é? Imagina só a diferença que existe cubo para cubo. Depois tens também esta aqui, que é nada mais nada menos que a artémia normal. Depois tens as barbas brancas. Já podes dar sem preocupações. Tens a artémia com spirulina. Dafínia também. Isto é bom para peixes pequeninos. E não só. Depois tens aqui para marinhos, que é os copépodes. Tens aqui esta. Depois tens o micro... o rotíferos, no fundo. Para quem anda a criar peixes ocelários, o famoso peixe palhaço. E não tem comida fresca, né, viva, é assim que pode dar congelada, intercalada, que vai safar as suas posturas. Tens o krill pacífico. Depois tens também aqui camarão cortado. Top, top. Isto de camarão cortado. Isto é... há malta que não sabe isto. Mas podes dar aos teus peixes de água doce tranquilamente camarão. É bastante bom, rico em proteína. Depois também tens para ciclídeos. Também, isto é top, top. Além disso, depois também tens aqui o plâncton vermelho, também, para peixes marinhos. Depois também tens aqui a cozinha marinha, que é esta aqui, vou-te mostrar, é esta comida aqui. E antes de mostrar-te este blister, para deixar para o fim, vou-te mostrar que também existe da gama estas placas de 250 gramas, aqui, podes ver aqui, 250 gramas, que é os mísis, que é o krill pacífico, que é os bulbworms mini, mas também existe o normal, também existe em alho e tudo mais, em ômega 3, estas placas grandes, depois tens a artémia normal. E a outra grande novidade é que muita gente desconhece, e já há alguém a fazer aqui vídeos acerca das tartarugas, e não só, para anfíbios é esta mesma comida. Ok? Isto é 100% natural. E como sabem, as tartarugas são os animais que mais sofrem por má alimentação. Porque normalmente dão sempre aqueles camarões desidratados, que aquilo nada é proteína para os peixes. Para os peixes não, para as tartarugas. E que traz muitos problemas. No entanto, eu espero que tenha já apresentado aqui toda a marca. Se tu fores a uma loja que não tenha este tipo de comida, fala com o teu lojista, diz ele, olha,
Porquê que tu não apostas neste tipo de comida da gama e o preço é equivalente à outra? No entanto, fica atento aqui aos vídeos, porque eu vou-te dizer, como disse no início, em que vou-te mostrar algumas lojas que vendem este tipo de comidas e que tu podes ter 10% de desconto no imediato. No entanto, eu espero que tenha-te apresentado toda aqui a comida da gama, tenhas percebido o porquê que deves ter em atenção ao comprar comidas congeladas. Toma atenção a isso, não compres outro tipo de comida. Ou então, se comprares, não compres comidas bolo de tubiflex, larvas brancas ou pretas, pelo risco que é. No entanto, se tu também tens um aquário marinho, eles já sabem que são muito mais exigentes aqui com o hobby e eles sabem perfeitamente quais os riscos que correm. Portanto, no Água Doce existe esta falta de informação. Eu espero que tenhas gostado do vídeo. Até lá, cá te espero e já sabes, subscreve o canal. Thank you.